Alunos do Núcleo Cultural Madre Regina Protman do Colégio Santa Catarina participaram do Conheça a Câmara. O projeto da escola é dividido em quatro áreas, entre elas o Núcleo de Fé e Política. A visita ao Palácio Barbosa Lima foi a oportunidade de ver na prática os temas discutidos pelo grupo. Além dos estudos acadêmicos, né, de textos de grandes autores da ciência política, sociólogos, né, que a gente faz no próprio colégio, tem experiência deles prática na Câmara Municipal para aproximar da comunidade e criar projetos que vão ao encontro da cidade de Juiz Fora. O Núcleo de Política ele é muito importante porque ele disponibiliza para o aluno uma visão mais ampla sobre a vida política que a gente ainda vai ter ativa, né, na sociedade. Então ele promove reflexões e vários pontos que a gente até então não tinha muita maturidade para pensar. Está sendo muito interessante para mim de eu saber os conceitos mais sistematicamente, porque antes você só tem uma noção, acho que muito ampla, de que você acha que política só são os políticos, vereadores, uma votação assim qualquer. E quando você entra assim, no núcleo, você poder também visitar, você entender sistematicamente o que é cada coisa, eu acho que é muito interessante. Os alunos conheceram o funcionamento do Legislativo Municipal. Depois, o presidente da Câmara, Rodrigo Matos, explicou detalhes do trabalho dos vereadores e respondeu algumas perguntas feitas pelos estudantes, que vão discutir e apresentar ideias de projetos à Câmara. Hoje nós estamos recebendo 30, 40 alunos do Colégio Santa Catarina, meninos de 15, 16 anos, que muitas vezes a gente acha que não está interessado em política, que não quer saber os rumos da cidade, e a gente vem aqui, recebe no Poder Legislativo, explica o trabalho dos vereadores, fala um pouco do Poder Executivo também, e vê o retorno e a participação deles através de perguntas, e quer participar de um projeto que melhore o entorno da escola, através da Câmara, através da Prefeitura. Eu acho que é muito gratificante. O projeto Conheça a Câmara existe desde 2014. Quem quiser vir visitar a Câmara, é só fazer contato com a gente. Pode ser pelo telefone 3313-4934, pode ser por e-mail também, cidadão@camarajf.mg.gov.br, que a gente vai montar, né, de acordo com a necessidade do grupo e o nosso calendário, a melhor forma de realizar essa visita. Eu acho muito importante esse tipo de projeto para a gente aprender mais sobre os políticos, porque nós colocamos eles aqui para fornecer para a comunidade um retorno e tal. Então, para saber a função que eles vão, o que eles vão fornecer para a gente, saber mais, poder discutir sobre isso. E acho que essa coisa da vida política, da gente participar cada vez mais.